Rafa, como que é peixe em inglês? Fishes. Muito bem. Como que é gato? Catty. Como que é cachorro? Doggy. Como que é leão? Lion. Como que é elefante? Elephant. Como que é pássaro? Bird. Como que é macaco? Monkey. Muito Monkey. bem. Very Good. Very good. Oh, do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Oh, do you know the Muffin Man? He lives on Cherry Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man? Tchau, cadelinha. Tchau, cadelinha.